Bem, aqui estou eu novamente, né, com vocês aí, Jorge Kubanazambi, né, sempre junto de vocês aí, né, fazendo a diferença, né? Nós temos que fazer a diferença. Hoje, sexta-feira, dia de nosso grande pai do branco, dia de Oxalá, né? Dia de Oxalá, é o dia que se cultua Oxalá no Candomblé, né? Sexta-feira. Sexta-feira é o dia que nós cultuamos nosso pai do branco, Orixá Funfun, né? Estou eu aqui também com o meu Oxó Funfun, né? Ó, de acordo com o que manda, né, a natureza, porque meu Oxó Funfun também, para homenagear meu grande pai, o Batalá, né? Meu grande pai do branco, da paz, da harmonia, do equilíbrio, da tranquilidade, da paz, né, universal. Então é muito importante a gente estar aí. Hoje é um dia especial, viu? Não que os outros dias não sejam, mas hoje nós temos o eclipse da Lua. O eclipse da Lua que acontece hoje, conhecido mundialmente como Lua de Sangue. É, meu amigo. Hoje é dia de se voltar à natureza, pedir, orar, né? O universo está em harmonia, né? Aproveitar essa harmonia do universo e fazer total diferença. Né? Total diferença, porque nós somos isso, né? Nós somos energia, continuidade, força, né? Manutenção, transformação, continuidade. Nós somos aqueles que caem, levanta, que chora e sorri ao mesmo tempo. A vida é uma dádiva e vale a pena viver. Não dá para ficar se lamentando, chorando, reclamando. Tem que aproveitar a vida assim, os momentos que a vida nos proporciona assim. Por que não? Por que não abrir o coração? Por que não dizer eu te amo? Né? Pô, eu te amo, você é tudo para mim, você é importante, não sei viver sem você. Seu ar que eu respiro, você é minha música, minha dança, minha poesia. Você é meu teatro, você é o meu cinema, você é minha pipoca, você é minha alegria, você é o sonho de consumo, você é que faz a minha vida valer a pena. Como é bom ter você na minha vida, como é bom dizer eu te amo sem medo, sem se esconder, sem amarras, né, sem esconderijo, né, sem armário, né? Eu sou o que eu sou. E o que eu nasci para ser, eu posso ser o que eu quiser. A vida é maravilhosa, a vida é divina, a vida é feita de mudança, de transformação, todo momento. Nós temos que evoluir a cada minuto e segundo, sem medo de ser feliz. É isso aí. Então, hoje, sexta-feira, é dia do meu pai, né? Meu pai do branco, Orixá Funfun. E eu dividindo aqui com vocês aí, com essa satisfação e alegria de tê-los todos aqui. E aí, o Tionara, Wanderson, Maria, Zilda, Dani, Vivian, Fabiana, Valentina, e ao João Milewá, minha esposa, Luciana Cordeiro, né? E aí, a Odemanjá aqui da Roça, maravilha, saudade, bom ver vocês todos aí, sempre junto comigo. Porque eu aprendi que você, quanto mais você lamenta, mais difícil é chegar onde você quer. Ficar chorando, lamentando, triste, resmungando, chato pelos cantos, botando defeito em tudo, não vendo graça em nada. Ai, a vida se torna tão amarga, tão obscura, né? Tão ruim, sem direção, sem brilho, sem tempero. É importante buscar o tempero nas coisas, a alegria nas coisas. É importante abrir o coração para alcançar coisas positivas na vida. Não adianta ficar se lamentando. Meu namorado foi embora, Pai Jorge. Ah, vamos conquistar de volta. Vamos tentar reconquistá-lo. Se a gente não conseguir, vamos buscar outro. Por quê? Amor posto, amor reposto. Vai ficar chorando, lamentando, vai ficar amargurado, triste pelos cantos, vai mostrar que é fraco, que não tem coragem, que se satisfaz com a lamentação,
Aí mesmo é que você não vai chegar a lugar nenhum. Levanta a sua cabeça, hoje é sexta-feira, depois das 6 da tarde. Toma seu bom banho. Quem é novo de Santos, espera virar meia-noite, né? Virou a meia-noite, bota sua boa roupa, seu bom salto, olha aí, ó. Seu bom escarpão, né? Um bom perfume, se possível, aquele trabalhado com a pombogeira, que dá um resultado maravilhoso, né? E vai à luta. Vai à luta. Não adianta ficar aí se lamentando, se torturando. Vai à luta. Vai em busca do que você acredita, dos seus sonhos. Você é que pode fazer com que suas coisas se realizem. É você que pode fazer com que sua vida seja melhor. É você que é dono da sua vida e é você que faz da sua vida o que você quiser. Não fique à mercê de ninguém. Não fique, não se escravize. Por favor, não faça isso. Diga, eu me amo. Eu sou capaz. Eu sou bonito. Eu posso. Eu acredito em mim antes que você acredite. Não preciso da sua autorização para me fazer feliz. Eu sou feliz por si só. Não preciso das suas lágrimas nem dos seus lamentos. E também não preciso que você diga que eu estou bonito hoje, porque eu acordei bonito, lindo e maravilhoso, porque eu sou bonito, eu posso. Eu vou fazer a diferença, porque eu acredito em mim. E quando se acredita em você mesmo, aí é que você começa a fazer a diferença. Quando você descobre que você é capaz, que você tem uma força imatável, material dentro de você, chame de anjo da guarda, orixá, guia espiritual, chame do que você quiser. Essa força existe, não importa qual o princípio religioso, qual a cultura, qual a ancestralidade. Essa força existe em você. Trabalhe essa força, cultue essa força. Faça essa força vir à tona. Diga, eu posso, eu vou e eu faço, sem medo. Por que que se escondes? Por que que tem medo de ser feliz? Por que que você não diz, eu sou feliz como eu sou e acabou. Acabou, a felicidade mora em mim, minha casa não é... Meu corpo não é morada de negatividade. O meu corpo é morada de coisas positivas, de coisas boas. Mas eu é que tenho que dizer isso para mim antes de dizer isso para o outro. Eu tenho que pensar nisso. Eu tenho que dizer, eu sou feliz pelas minhas conquistas, porque são minhas conquistas. E é claro que quem possibilita as minhas conquistas é o meu imaterial que está por trás, me empurrando, fazendo a diferença, fazendo a diferença. Me apoiando, me dando direção. É o meu imaterial que faz toda a diferença. O mundo é um grande palco. É o palco das ações. O mundo é o palco da transformação, é o grande palco da mudança. E nós temos que nos encenar diversas vezes e fazer várias peças durante o mesmo dia. É natural fazer isso, faz parte da vida. Não se martirize por nada. Não escravize as pessoas. Não escravize as pessoas. Mas também não aceite ser escravizada por elas. Deixe que elas façam aquilo que elas determinam. E você faz aquilo que você determina de fazer com a sua vida. Possa ser que eu não concorde. Possa ser que os outros também não concordem. Mas mesmo assim faz parte a divergência, a incompatibilidade de pensamentos e ideias. Isso é uma coisa magnífica, porque cada um tem direito de pensar, de agir, de acertar e de errar. O que nós não podemos é nos colocar na condição de juiz
e ficar julgando as pessoas. Isso nós não podemos fazer, de forma alguma. Porque quando você se coloca na condição de julgar o outro, você abre um leque enorme para ser julgado também. E será que você está pronto para ser julgado pelo outro? Não, né? Ninguém está. Ninguém quer ser julgado. Porque todo mundo quer liberdade, todo mundo quer viver a sua própria vida da maneira que escolheu. Ah, mas está tão calor, olha, não entendo um calor desse, essa mulher com essa saia. Deixa ela, a saia é dela, o calor é dela e ela tem o direito de escolher como quer se vestir. Se ela quer botar uma saia curta, é o direito dela. Se ela quer botar uma saia comprida, o direito é dela. Ai, mas essa mulher tão gorda, com essa perna cheia de fria, e aí coloca essa saia, não tem vergonha? Não, que bom que ela não tem vergonha. Que bom que ela se aceita como ela é. Ela não precisa do seu aceite. Ela não precisa da sua opinião. Ela não precisa da sua autorização. Porque ela é feliz como ela é. Na verdade, ela só está incomodando a você. Porque na grande realidade, o único incomodado é você, não é ela. Ela está fazendo a parte dela muito bem, está vivendo o dia a dia com alegria, está fazendo a sua parte e botou a saia que ela olhou no espelho e disse: nossa, hoje eu estou linda. Estou linda, e eu vou botar essa saia hoje. Hoje não tem para ninguém, hoje eu vou parar a estrada, hoje não vai ter um peão de obra que não me olhe, meu amor, porque eu vou botar essa saia que eu quero incomodar. E ela tem o direito de fazer isso. E você não pode tirar o direito dela. Cuida, cuida da sua maravilhosa e divina vida, porque a sua vida pertence a você. Então, se você não quer botar uma saia curta porque você não se sente bem, ninguém pode criticar, é o seu direito. Agora, não tire o direito dos outros. É verdade. É verdade. Que bom ter tantos amigos, que bom ter tantas pessoas que me acompanham. Como eu sou feliz. Eu tenho 1 milhão de motivos para ser feliz. Ah, eu tenho falta de dinheiro de vez em quando? Faz parte, o Brasil tem. Opa, não posso me martirizar por isso. Posso ficar triste quando não estou bem de saúde, quando estou doente. Quando eu me sinto ameaçado, né? Quando eu sinto a minha vida correndo risco por conta de não cuidar de mim. Né, de não me tratar e, principalmente, permitir que as outras pessoas me maltratem. Agora, é eu que me permito, não são eles, eles não têm poder sobre mim. Eles não mandam em mim. Não, de forma alguma. Quem manda na minha vida sou eu. E se eles estão me ofendendo, é porque eu permiti que eles me ofendam. Ou seja, mais uma vez eu me torno o maior culpado. Como é fácil jogar o compromisso sobre as pessoas, né? Como é fácil jogar as responsabilidades sobre as pessoas. Como é fácil culpar as pessoas. Mas e eu? Eu não tenho culpa? Eu não tenho defeito? Eu só tenho qualidade? Eu sou tudo de ótimo que a vida botou no mundo? Sou. Eu sou tudo e mais um pouco. Tenho defeito e conheço meus defeitos, por isso sei lidar com eles. Tenho qualidades e sei que tenho qualidades e também sei lidar com elas. Mas o mais importante de tudo isso é o amor que eu tenho pela vida. Isso me absorve de qualquer questão na vida, porque eu sei quem sou, sei o que eu quero e sei até onde ir e de que forma ir. Se tiver que amar, vou amar intensamente, loucamente, sem olhar para trás. Se eu tiver que sofrer, eu vou sofrer com a dor do meu corpo, da minha alma, eu vou gritar, eu vou sofrer de dor e todo mundo vai ver, porque eu não vou negar a dor que estou sentindo. Mas é viver intensamente os momentos é que faz entendê-los. É que me faz melhor. É que me põe no ponto de evolução. No ponto de ida, não de volta.
É isso. Essa sexta-feira é um dia de filosofia, né? Hoje eu estou filosofando, hoje eu estou empolgado. Sexta-feira, né? Sexta-feira chegou, amanhã tem candomblé na casa do meu filho Liberaldo de Logun Edé, candomblé de Xangô, estarei lá com toda certeza. Vou levar a roupa de meu pai Xangô, vou estar lá para servir, para ajudar no que for preciso, porque família é assim. Estarei lá com toda certeza. E nós temos também amanhã a festa de Exu na casa de meu pai Edson Verbanek, meu filho, né? Meu filho, diga-se de passagem, não só do coração, mas também espiritual, porque assim o trato e assim é para quem gosta e para quem não gosta. Ele é meu filho, sim, eu tenho muito orgulho dele, como tenho orgulho de todos eles. Os que estão presentes, os que não estão presentes, os que não vêm mais, os que já passaram por aqui, eu tenho orgulho de cada um deles. Eu só não gosto quando eles estão me perseguindo, falando mal de mim, né, fazendo motim, se juntando para poder ficar idealizando e tornando tudo aqui dentro errado. Não, nessa hora eu não gosto. Mas tirando isso, é tudo maravilhoso, perfeito e divino, né? Então todos eles vão amadurecer um dia, vão perceber que a vida é assim, uma eterna mudança, né? E tudo faz parte da nossa vida. Tudo, não importa por onde nós passamos, onde nós começamos, tudo faz parte da nossa história, da vida, e não tem como tirar. Mesmo que você queira apagar, não tem como apagar. É seguir em frente. É seguir em frente. E fazer cada dia diferente, mudar cada minuto e segundo. Um dia desse, uma cliente minha, psicóloga, falou comigo: Pai Jorge, o que que o senhor acha do amor? O senhor acha que o amor é um sentimento positivo? Ou o senhor acha que o amor é um sentimento negativo que nos escraviza, que nos enfraquece, que nos deixa vulneráveis? O que o senhor faz desse tal sentimento? Eu disse para ela: o amor é maravilhoso porque nos dá o direito de ser humano, de sentir, de chorar, de querer, de algumas vezes ser correspondido e outras vezes não. O grande enigma do amor é você não escolher por quem vai amar. Simplesmente você acorda amando. Vai brigar contra esse sentimento, vai fugir desse sentimento, vai mudar para outro estado, para outro país. Você vai nunca mais falar com aquela pessoa, mas esse sentimento só vai aumentar a cada dia. Quanto mais você se esconder do sentimento, mais forte ele se torna na sua vida. O amor é isso. O amor é um sentimento que ensina a você lidar com aquilo que você não espera, com aquilo que você não sabe de onde vem, aquilo que você não sabe como chega e nem quando vai. Mas o tempo que permanece muda a sua vida. Faz você chorar sem sentir dor física. Tira a sua alegria, tira o gosto do tempero da comida. Mas quando ele está no auge, tudo é mais gostoso, tudo é mais bonito. Você fica feliz porque está chovendo e fica feliz porque está sol. Tudo é motivo para ser feliz, porque o amor é isso. É esse conjunto, essa parábola de positivo e negativo. O amor e o ódio são um sentimento conjunto. Um vai completar o outro. Ora, quando você ama e você tem, você é parceiro, é cúmplice, é tudo. Quando você ama e você não tem, você se torna inimigo. Você procura alguém para fazer um catimbau, uma jurema, fazer uma amarração, fazer um laiá, né? Porque você quer ter, e se você não conseguir, se você andar em 50 mil terreiros e não conseguir um terreiro que resolva, aí aquela pessoa se torna seu inimigo e você começa a perseguir ele, fazendo fofoca, falando mal, fazendo calúnia, tentando boicotar, tentando atrapalhar o caminho dele, porque aquele amor grandioso, quando não é correspondido, se torna uma mágoa profunda. Então, o amor é um sentimento de evolução. O amor vem para nos fazer evoluir a cada dia, olhar para nós mesmos e descobrir.
que nós não somos o dono da verdade. É que nem tudo é como a gente queremos, vai ser como tem que ser. Não vai ser como você quer, como eu quero, vai ser como tem que ser, da forma que tem que ser. E o amor ensina isso. E esse amor é o amor pelo filho, o amor pela mãe, amor pelo amigo, amor pelo amante, pelo parceiro. Não adianta, amor é amor. E o amor causa ciúme, sim. O amor causa intriga. O amor causa separações. Nossa, o amor causa confusões e atrito. Porque os olhos, quando se encontram, se cruzam. E não tem como esconder. Por mais que você tente esconder, você vai estar sempre olhando para aquilo, procurando saber como é que está, onde está, que roupa vestiu. Mesmo que você não fale. Mesmo que você não diga para a pessoa que você ama, que você observa, que você busca uma foto com quem ele abraçou, com quem ele está abraçado, com quem ele teve ontem. Você busca. E é automático. Quando você vê, você já está vendo. Essa foi boa, né? Quando você vê, você já está vendo, é ótimo. Mas é assim mesmo, é dessa forma. Ah, eu já não quero saber de fulano, e quando vê, está procurando alguma coisa, aí vê uma foto, para, ai, quero ver. E acaba vendo, perguntando, sabendo, e aí quando você escuta, ih, nada, está super bem. Ih, está super bem, está lá, alegre, fazendo festa, aí cara, vem aquela raiva. E eu aqui, igual uma boba, igual uma otária, sofrendo, chorando, me descabelando, e ah, na festa... Ou o contrário, né? Ou o homem também se descabelando, triste, e ela lá na festa, na balada. Mas eu vou acabar com a vida dela, ela vai ver o que eu vou fazer para ela. Eu vou plantar uma para ela, porque eu sei uma coisa dela que ninguém sabe. E eu vou botar na praça. Isso aí é sintoma do amor. É o amor que você não é correspondido. Tu queria que aquela pessoa estivesse com você. Como ela não está com você, não vai estar com ninguém. Então eu vou perseguir, vou fazer a vida dela um inferno para ela ver como é que eu sou. E aí ela vai ver um outro lado, que agora é o lado negativo, né? O outro lado da moeda. E isso é o que nós chamamos de sentimento amor. Doido, destemperado, desequilibrado, mas benéfico para a nossa continuidade. O que seria da vida sem amor, sem paixão? Seria um saco vazio, seria chata, seria intragável, né? Uma vida sem amor. Já pensou uma vida sem amor, sem ninguém para amar? Uma história de velhice, né? De, sem ter alguém que amou de verdade, não sentar com os filhos e falar, ah, não, mas eu conheci uma menina que era tudo para mim, eu chorava, sentia falta, e até hoje, quando eu escuto uma música, eu lembro dela, do sorriso dela. Imagina envelhecer sem ter isso. Sem ter uma história dessa para ilustrar a vida. Já pensou? Seria terrível. Então, meu povo, você que encontrou com amor, ame incansavelmente, sem medo. Não se preocupe com o que os outros digam. Não se preocupe com a opinião dos outros. Viva o seu amor. Faça culto ao seu amor. Trate bem o seu amor. Viva, porque em qualquer momento ele pode acabar da mesma forma que ele começou. E o que vai ficar vai ser as boas lembranças. Os lugares por onde passou, os passeios, os momentos que estavam junto, abarradinho, de conchinha. É o que vai ficar. É só o que fica, é a lembrança. Os momentos que se viveu e a memória, quando está lúcida, que ela pode refletir todo aquele filme que ficou guardado dentro da nossa cabeça e que volta constantemente através de uma música, de uma conversa, de um local onde você esteve com aquela pessoa. Sempre vai voltar. E é assim. Desse jeito. Não tem o que fazer. Tá certo? Quero mandar um beijo grande para Elisângela Pereira da Conceição. Elisângela é uma grande parceira minha, eu digo parceira que me acompanha bastante, né? Está sempre curtindo minhas lives, está sempre dando suas opiniões, colocando novos assuntos, né? E ela é uma pessoa iniciada no santo, esteve afastada, foi para a igreja, agora voltou para o santo novamente. E eu não poderia dizer
que ela é uma pessoa forte, verdadeira, escreveu um poema lindo para mim, e ela escreveu um poema para mim que eu sou apaixonado, e ela nem sabia que eu adoro esse poema. Esse poema é um poema de Charlie Chaplin. Esse poema diz: nós temos que viver a vida como se fosse uma peça de teatro. Antes que apague as luzes, que se fechem as cortinas e que se terminem os aplausos. Então, tem que aproveitar todo o momento da peça, e a vida é isso. E eu fiquei muito feliz por essa frase e pelo carinho, né? Ronald dos Estados Unidos, financiado de Logan Eder, mora há 22 anos nos Estados Unidos. 22 anos. E escreveu para mim dizendo que tem muita saudade do barulho do atabaque, da musicalidade, do jeito divertido do brasileiro e de toda a logística de uma casa de candomblé. Ronald, um beijo grande para você. E que seja sempre de boas coisas positivas em sua vida. E que sua vida seja assim, rica de coisas positivas, rica de boas ações. E que bom que você guardou o que eu acabei de falar agora, esse momento maravilhoso que você viveu quando estava assíduo ao candomblé, né? E hoje, vivendo fora tantos anos sem voltar ao Brasil, sente essa necessidade quando vê alguma coisa. E teve coragem de escrever para mim, né, e falar tudo aquilo que você guardou por tantos anos. Me sinto muito nobre, muito feliz, de verdade, por você ter lembrado de mim e ter escolhido a mim para abrir seu coração, ok? Queria falar de mais pessoas, então falo seus corações. Tem a Irvana, Irvana de Zurique, Irvana de Zurique. Irvana, ela é devota de Dona Maria Padilha das Almas. Ela disse que desde novinha foi essa pombogira no Rio de Janeiro, aonde ela é natural, que ajudou ela na vida a chegar até Zurique, casar com o suíço, e hoje tem uma vida extremamente organizada. Tá? E hoje ela é formada em educação física, tá certo? Então, olha quantas coisas bacanas, quantos depoimentos nós temos de pessoas que hoje vivem fora do Brasil, mas dizendo e deixando claro que tudo começou quando eles resolveram assumir a espiritualidade ou ancestralidade. Ou se iniciar no santo, ou frequentar um terreiro e ouvir os conselhos de um espírito maravilhoso, como Dona Padilha, que deu a ela essa direção, e hoje ela é mãe de família, hoje ela é professora de educação física, tem um casamento perfeito, magnífico, né? E aí? Graças a Dona Maria Padilha. Por isso é que eu digo, não podemos discriminar ninguém, cada um vai cultuar da maneira que quiser, cada um vai louvar da maneira que quiser, cada um vai fazer da maneira que quiser, e cada um vai fazer da maneira que se acha viável a si mesmo, né? Então, aqui, vamos ver agora o nosso povo. Eu sempre faço isso aqui. Olha aqui, ó. Aqui o telefone, para ver. Eu vou finalizar essa live, né, às 16 horas, né? São 15 horas e 44 minutos, ok? Vou ficar aqui mais um pouquinho com vocês aqui, falando, conversando, trocando. Eu adoro fazer isso. Para mim é magnífico, maravilhoso estar aqui com vocês fazendo isso. Me renova a minha alma, meu espírito, tudo. Eu gosto mesmo de passar esse momento com vocês, seja uma hora, seja uma hora um pouquinho. Eu procuro me dedicar na minha vida hoje a esse momento com meus amigos de axé à distância, né? E como é bom ter vários amigos à distância. Eu fico muito feliz de estar com todos vocês, filhos de santa, Kelly Maria está ali, e a Maria de Oxum, Pará, Maria Adriana, que é Maria de Inajá, aqui da Roça, Mauro Daniel Rodrigues, Elton, Edson Werbeneck, meu filho maravilhoso do meu coração, Jefferson Santoro, boa tarde, Mutumbá Babá, Mutumbá Xé Mutumbá, meu querido, Márcia Savone, minha neta, bênção Babá, meu pai, abençoe meu amor sempre, e que seus anjos de guarda maravilhosos também me abençoem, não me deixem no escuro, tá bom?
Vamos lá. Vou ver aqui. Aqui eu entro no e-mail, Xangô de Prata. Tá? Aqui eu vou até o nosso e-mail. Pronto, já estou dentro do nosso e-mail. Caixa, caixa de e-mail, já estou dentro do e-mail. Agora vamos abrir as perguntas que chegam bastante aqui pelo e-mail. Eu consigo responder por aqui. Anderson Prego, opa, grande Anderson Prego, hein? Meu futuro prefeito de Colombo. É minha vontade e aí eu estou acreditando muito nisso, com toda certeza. Vai ser uma vitória, uma mudança radical para o positivo, para a juventude poder implantar tantas coisas benéficas que nós precisamos em nosso município, né? Não poderia deixar de exaltar aí o nosso vereador, nossa cidade, que está aí nos acompanhando, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa do axé, da Igreja Católica, do protestante, uma pessoa pública, uma pessoa que tem coragem de abraçar todo mundo sem discriminação. Eu tenho muita satisfação de ser seu amigo, Anderson Prego, viu? Muito feliz de ter você aí junto com a gente. Diogo Rezende, um abraço. Esqueceu de mim? Nunca, nunca, nunca. Eu aqui não esqueço do senhor. Nem eu, nem o Balo aí. Não adianta o senhor fugir, não, viu? Olha, agosto está chegando, Lubagé. Ô, Lubagé, eu estou aguardando o senhor há muitos anos. É eu que não esqueço do senhor nunca. Faz parte. É isso aí. Vamos lá. Que maravilha. Elaine, pelo amor de Deus, Elaine de Duque de Caxias. Elaine, lá me acompanhar. É da mesma terra que eu lá, minha parceira lá, viu? Eu sou São João de Meriti, nasci Cascadura, fui criado Nilópolis, Olinda, né? Ficando no bairro do Cabral e depois fui morar, né? Primeiro São João de Meriti, depois Monte Chapadão, como todo mundo que me conhece sabe a história. Depois fui morar na Pavuna e aí vamos embora. Aí a vida começa as trajetórias de nossas vidas. Então quando fala Duque de Caxias, São João de Meriti, Pavuna, Agostinho Porto, Anchieta, Mariópolis. Aí eu tô em casa. Aí é minha área. Xangri-Lá Rosa. Beijo, mãe Eni. Como a senhora disse, lhe amo mais do que a mim mesmo. Bença, meu pai Bambala. Beijo no coração do senhor. Agora em agosto vou estar aí, hein? A senhora não me marque nada, não. Agosto, finalzinho de agosto, eu vou estar aí no Rio de Janeiro. Vou estar junto com minha Lady, Maria de Fátima da Costa Gomes, né, e aqui me esqueci, vou estar com ela, no colo dela, pegando um beijo, dando um cheiro na minha amada mãe, e com certeza vou estar fazendo uma festinha, né? Óbvio que eu não vou estar fazendo aniversário de uma forma pacata, né? Eu sou um homem do movimento, do samba, né, do candomblé, da umbanda, do batuque, eu gosto do vucu-vucu. Não posso passar por passar, né? Eu tenho que fazer a minha parte. Então, eu estarei aí no Rio, quando estou fazendo um pagode do meu aniversário, ali para o Campo Grande, ou perto de Guaratiba, vou estar aí perto da minha mãe ali, fazendo uma coisa desse. E curtindo a minha velha, com toda certeza, né? E minha família, Luciene, Vera Lúcia, Luiz. Olha, como está todo mundo junto aí. Minha sobrinha maravilhosa, Adriana, Leca. Como está todo mundo aí fervendo. Luiz Henrique, meu irmão, meu querido, sobrinho. Josiane, minha irmã. Como está todo mundo aí junto. Todo mundo feliz, abraçando, confraternizando, curtindo e vivendo os momentos que a vida nos proporciona. Tá? Segunda-feira, para os amigos, para os meus clientes do Rio Grande do Sul, já fazendo meu merchan, né? Estou viajando para o Rio Grande do Sul, segunda-feira. Estou indo para o Axé Viamão, né? Para casa de mãe Viviane, para Iguaçu, família Viamão, Tite, Lu, né, Aline, meu Deus, minha família. Muita gente lá, vai falar, não vai faltar gente. Aí eu não quero pecar com ninguém. Tá? Mas quero ver lá o meu argentino, né? O argentino de Oxalá, meu pai Gustavo.
Quero ir a Canoas, dar um abraço na minha filha Exu, na minha filha Dogum, no Negão, né, na Delurde, no Pai Omar. Quero ver o pessoal como é que tá, né? A família, quando perde alguém que a gente ama, a gente, todo mundo sofre junto, próximo à distância, a gente sente, né? Então estarei aí com toda certeza, levando meu abraço por essa perda da avó, né? E vou também a Gravataí, né? Não posso deixar de ir a Gravataí. Gravataí é onde começou a Chekine Bar, né? Onde eu tive o prazer de conhecer tanta gente bacana, né? Uma juventude legal lá, né? Que, nossa, foi junto comigo, fazer com que isso acontecesse, né? E todos eles têm a sua participação nessa casa de hoje, né? Porque todos eles sabem a dificuldade que começamos, né? Então, vou lá sim, vou lá ver meu pai Leonel, minha mãe Ruth, minha mãe Betinha, vou namorar do vai, dar um beijo nela, um abraço, um cheiro, matar a saudade, né? Não posso, né, de forma alguma, não ir ver meu povo, né? Esse é o povo que me representa. Mas estarei lá, lá em Viamão, em virtude da festividade de Obaluaiê, né? Bori do meu pai Iguaçu, obrigação de minha neta de Oxum. Então, eu não posso na roça. Mas vou ver nas horas vagas aí, dar uma fugidinha para ver um, ver outro, abraçar um, abraçar outro. Matar a saudade e voltar para Florianópolis, para casa do meu pai Edson de Lobo Medé, para poder estar lá com a minha família também, né? Com todos que estão ali, na volta, dando todo o suporte para ele. Com certeza estarei em casa, em família também. E com toda certeza estarei aberto a todos que quiserem ir até o Axé. O meu pai Emerson lá para estar dando um cheiro, um abraço, matando a saudade, e eu também podendo, tendo disponibilidade, também estarei me deslocando à casa daqueles que me convidarem, ou a que eu tenha compromisso, com toda certeza. A gente tem que estar abraçando os amigos, e é importante fazer, como quando se constitui uma história, você tem por obrigatoriedade manter essa mesma história. Então a gente tem que estar, de alguma forma, viabilizando possibilidades para rever as pessoas que são importantes em nossas vidas e também as pessoas que reconhecem a nossa importância na vida delas. Aí é quando a recíproca é verdadeira, o amor com certeza é intacto, ok? Então, minha amiga lá de Duque de Caxias colocou aqui: Pai Jorge, eu estou muito emocionada no dia de hoje. Estou mesmo, não tenho palavra. Quando eu vi o senhor falar sobre o amor, eu comecei a chorar porque o senhor falou sobre o que eu senti muito. Hoje não tenho mais essa pessoa. Lamento muito, fui uma covarde. Senti esse amor, briguei contra mim mesmo, por questões particulares da vida dele, me afastei dele e hoje eu sofro incansavelmente. Não acaba, como o senhor disse, e é verdade. Em cada música, em cada lugar, em cada pessoa que lembra, tudo aquilo volta à tona. Ai, se eu pudesse voltar no tempo. Ô, Lele, coisa maravilhosa, tá vendo aí? É isso que eu falo, é isso, é tá aqui nesse bate-papo, nesse coração aberto, né? As pessoas abrem o coração, falam o que sente, né? Ela deixou claro que esse amor é o maior amor da vida dela, né? Não tem o que fazer. Ela até hoje sente isso muito forte e lamenta muito ter deixado o amor por questões particulares, né? Às vezes, questões adversas geram esse afastamento. Mas ela deixou claro que o que eu tinha dito, que mesmo afastando, não acabou, ficou pior, se intensificou, né? Ficou mais forte, né? Então, é o que eu disse aqui, quando a gente tenta fugir de qualquer sentimento que seja, a gente acaba levando esse sentimento junto com a gente e não consegue substituir ninguém, porque ninguém é aquele alguém que nós queremos. Olha que bonito isso, hein? Bacana. Vamos lá. Ai, ai, é muita. Vamos lá. Josemar Castro. Josemar Castro. Pai Jorge. É muito interessante ver o senhor é um babalorixá que faz toda a diferença. O senhor fala de santo, fala de ebó, de vez em quando o senhor dá uns bragadá em todo mundo, mas hoje, nossa sexta-feira, o senhor está iluminado. O senhor vem falando sobre o amor, né? Falando sobre o sentimento, do cuidado, do tratar a si mesmo. E eu não vou negar, Pai Jorge, faz 6 meses que eu comecei a fazer isso na minha vida.
a olhar para mim, a cuidar de mim, a tratar a minha vida, cuidar da minha vida, trabalhar de forma diferenciada. E hoje eu estou começando a encontrar com a felicidade. Ô, meu querido, ó. Ó. E se eu posso mandar um beijo no seu coração e dizer que assim mesmo é a vida, sabe? A gente passa por situações difíceis na vida. Muitas das vezes não sabe o que fazer, para onde ir, para onde correr. Aí ficamos se martirizando, procurando uma saída. Muitas vezes não encontramos a saída. E começamos a nos deprimir, né? A ficar feio, a nos deteriorar de uma forma profunda, né? Não querer fazer mais nada, se bobear nem tomar mais banho, né? Se bobear nem, ainda mais para quem mora aqui no sul do país, que já tomar banho já é um mistério, imagina no frio deprimido, aí fica inviável. O banho se torna o inimigo da perfeição. Então, mas fora brincadeira, eu entendo muito, muito certo isso, né? A gente, quando tem perdas na vida, se a gente não for forte, não tiver um núcleo bom, que lhe dê o apoio, o suporte que você precisa, você acaba se perdendo de si mesmo. Mas que bom que o senhor encontrou de volta com sua força, sua energia, o seu axé, e está aí de novo levantando a cabeça. Que não seja 6 meses, que seja a sua vida daqui para frente, viu? Siga os seus instintos, viu? Hoje em dia o homem moderno tem que fazer a sobrancelha, tem que fazer a unha, tem que estar sempre bonito, sempre cuidado, porque a modernidade pede isso. Mas isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso porque nos dá a condição de nos cuidarmos, né? E é isso que nós precisamos. Estar sempre cuidado para cuidar do outro. Sempre, toda vez que eu entro no avião, eu sempre fico olhando, eu acho magnífico aquelas informações da comissária, quando ela se coloca e ela diz o seguinte: bote primeiro em você. Depois que você tiver colocado a máscara de oxigênio, aí você coloca no outro. E eu acho isso maravilhoso, né? E se você não estiver bem, se você não tiver segurança, como que você vai passar a segurança para o outro? De que forma você levanta o outro se você está no chão? É difícil. Então, você tem que estar bem para ser amado, você tem que estar bem para avançar, você tem que estar bem para alcançar seus objetivos, você tem que estar bem para poder ser um vitorioso, porque se você estiver derrotado, não vai encontrar a vitória, porque onde tem vitória não tem derrota. Então, nós lutamos para não ser derrotado todos os dias, mas rogamos para que a vitória esteja do nosso lado. É simples assim, desse jeito, tá? Fiquei muito feliz com a live de hoje, muito feliz pela participação de todos vocês que ficaram comigo aqui até agora, me ouvindo. Com vocês que passaram por aqui, deram aquele alô, aquele dedinho para cima, né? Muito obrigado, tá? Por curtir vocês e também ser um pouquinho curtido por vocês. Obrigado pelos coraçãozinhos, pelos dedinhos, pelas carinhas, né? Obrigado por todo esse manifesto de amor, né? E hoje é sexta-feira, é dia do meu pai do Branco, 15 horas e 59 minutos. Agora eu vou viajar, estou indo para Antonina, vou pegar a estrada já, tenho compromissos lá em Antonina, então vou pegar a estrada para Antonina, né? Volto amanhã de Antonina, acredito que pela manhã, para chegar em casa, tomar meu banho, dar uma descansadinha de 1 hora, 2 horas, 3 horas, e depois me organizar para a festa de Xangô, na casa do meu pai Iberaldo, de Logan Edé. E se der tempo, eu vou esticar lá para a Fazenda Rio Grande, para a festa de Exu, na casa de meu filho Edson Verbanek. Vou seguir para lá. Se der tempo, se eu conseguir e tiver uma boa parceria, aí eu vou pegar quem estiver interessado, tiver a fim de fazer essa correria, e vou fazer. Amanhã vai ser minha trajetória. Quero ir no meu país, e se conseguir tempo, eu vou voar lá para a Fazenda Rio Grande, para curtir meu povo da rua também. Tá? Eu sou do axé, eu sou de movimento. Tem que estar aqui, tem que estar ali, tem que estar por lá. Eu quero estar onde a coisa acontece.
Tá certo, meu povo? 16 horas. Eu vou finalizar a live de sexta-feira. Desejar a todos vocês um ótimo fim de semana, que seja de harmonia, de paz, tranquilidade, que vocês possam encontrar com a felicidade. Não dê lado para o negativo. Se ele quiser, show, buruco, show, Agé, show, show, show. Eu estou limpo e sou iniciado. Pronto. Show, buruco, show, Agé. Eu estou limpo e sou iniciado. Sai para lá. Pronto. Show. Show. Pronto. Já resolvemos a situação e seguimos em frente e aproveitamos a vida porque vale a pena viver. Viu? Vale a pena viver. Aí eu vou finalizar essa live às 16 horas cantando para ele, que é o orixá da paz, da harmonia, da tranquilidade, ó, da paciência. Babá Ibá, nosso grande pai Oxalá. Eá Iralá, Ebamilá Alocã, Airalá, Ebamilá Alocã, Irelu Nipá Dexire Babá Epá. Airalá, Ebamilá Alocã, Airalá, Ebamilá Alocã, Irelu Nipá Dexire Babá Epá, Oxire Orire Babá Epá, Oxire Orire Babá Epá. Abu Alá Oxu, Oxu Kekereilê, Abu Alá Oxu, Oxu Kekereilê, Abu Alá, Alá Oxu, Oxu Kekereilê, Abu Alá, Alá Oxu, Oxu Kekereilê, Axó Funfun Goiabi, Alá Funfun Orixalá, Aê Ajá Aleô, Axó Funfun Orixalá, Axó Funfun Goiabi, Alá Funfun Orixalá, Aê Ajá Aleô, Axó Funfun Orixalá, Epimolé, vida e saúde, Oxalá, caminho, vitória, paz, harmonia, tranquilidade, caminho aberto em nossas vidas, que nós possamos sempre ser grandes vencedores e vitoriosos. Sempre. Mojubá, Mojubá, Mojubá. Motumbá, quem é de Motumbá, Mucuyu, Colofé, Saravá. Carinho, beijo no coração de vocês e ótimo final de semana. Até a segunda-feira, na fé de todos os orixás. Ó.